Bom, vamos fechar o nosso trabalho conversando com o Lucas Capetinha, que deixou dele de pênalti uma cobrança perfeita, inclusive, no segundo tempo. Estreando bem Capetinha na Supercopa PPM, batendo os donos da casa por 4-0. Verdade, Zé Neto, verdade. Quero agradecer primeiramente a Deus, primeiramente o nosso grupo, que está aí de parabéns, que a gente vem treinando duro para isso. A gente vai estar com os pés no chão e a gente está em busca do nosso objetivo. Passo a passo, a gente vai, com fé em Deus, a gente vai conseguir nosso objetivo. Te surpreendeu a vitória aí por goleada na estreia? Cara, se eu te falar que sim, eu vou estar mentindo. Sério mesmo. Com todo o respeito ao adversário. Porque, Zé Neto, eu acredito muito no nosso grupo. Sério mesmo, eu acredito muito no nosso grupo. Como a gente tava falando aqui, se a gente se fechar, a gente é um grupo muito forte. Apesar, entendeu, das críticas, né? É, apesar, isso aí existe, né? Todo faz mundo parte. Dá. Mas a gente vai trabalhar, vai treinar, que é pra... É porque, isso. Capetinha, é um grupo cascudo. É. Com Ipiranga, jogando com o apoio da sua torcida, e tem ainda... duas seleções fortíssimas, que é Aruaz e Pimenteiras, né? Era esse detalhe que a gente estava falando, que é melhor entrar num grupo forte porque já passa preparado, entendeu? Porque pegar um grupo fraco, fazer o resultado, chegar no, na outra fase, pegar uma equipe mais forte e sair, entendeu? É melhor você estar num grupo que é todo mundo forte, que todos os jogos é difícil, entendeu? Aí a gente já passa mais preparado. Vitória pra dar moral. Com certeza, a gente vai seguir aí em busca demais. Agora você bateu o pênalti com muita personalidade, ô Capetinha. E o Gilvan também no primeiro tempo, curiosamente o Ribamar sofreu as duas penalidades mais e não bateu. Como é que você recebeu essa missão aí? Você? Assim, ó, isso aí é porque a gente vem treinando muito, entendeu? Quando a gente treina muito uma coisa, a gente fica muito confiante, entendeu? Eu acho que é por isso que eu e o Gilvan sempre pedem pra bater os pênaltis. Por quê? Porque como a gente tá indo sempre mais pros treinos, a gente sempre tá tentando aprimorar a batida dos pênaltis, porque a gente sabe que pênalti é uma coisa muito agora importante. O gol do Leozinho, né, também foi uma pintura. Olá, sempre, tá de parabéns, joga demais. Valeu. Meu time tá de parabéns, tô muito feliz. Muito alegre, muito feliz com a vitória. Muito feliz mesmo. Olha o Capetinho, vai com moral. Muito obrigado, tá? Valeu. Boa noite, galera. Valeu.